Olha como tá sujo, mano. Completamente sujo. É isso aí, mais um vídeo aqui pro canal. Com ele de volta. Gente, não dá, cara. Eu ia pegar pra lavar em casa, mas não tem como. O carro merecia uma lavagem profissional, uma cerinha. Olha a situação. Outro carro, né, cara? Não dá. Ficou muito melhor. A roda agora voltou a ser branca. E, meu, o carro tá incrível. Tá limpíssimo, do jeito que ele merece estar, né? Outro carro, mano. Outro carro. O cara aqui me fez um favor de tirar aquele número que tava aqui horroroso. Agora o carro não parece que tá fichado mais. Tá bem melhor. Olha só, mano. Outro carro. Vamos ver aqui dentro. Ó. Tudo ali. As coisinhas aqui do Uno. Tudo ali ainda, as coisinhas aqui. Limpíssimo. Eu tenho que arrumar essas coisinhas lá em casa ainda. E é isso aí, gente. Tem uma lavadinha no Uno aqui, tava precisando. Merecia, mais do que merecido, tava muito tempo parado. Eu tô pensando em comprar uma capa pra esse carro, cara. Pra ele não sujar muito na garagem, velho. Às vezes ele fica parado, mano. Dá meio dó de deixar parado. Mas aproveitar que eu tô aqui, gente. Deixa eu voltar a me filmar, calma aí. Olha aqui, ó. Olha esses dois carros aqui, mano. Se liga. Não tem como, mano. Se ele pedir um carrinho assim, eu tenho que dar uma filmadinha. Se liga. Commodorezão Coupé e uma Chevy SS10, mano. Olha essa cor, cara. Olha essa cor, que linda. Olha esse pneu. Pneu Hancock. Mano, olha essa nave, cara. Se liga, velho. Linda demais. E tem uns carrinhos aqui atrás. Tem um 2JZ também ali. Mas isso é outra história. Isso aí é outra história. Mano, que linda essa SS10, mano. Muito louca. Opalão também. A cor desse Opala, verdão, mano. Lindo demais. E é isso, gente. Olha o Ninho ali como é que tá. Vamos dar um rolezinho com ele. E é isso aí, mano. Mais atualizações virão. Vamos logo aqui entrar no Uno. Bora embora. E aí, pai? O carro tá limpo, né? Pelo menos, cara. O que você achou? Precisa, né, filho? Não dá pra lavar nada. Tá cheiroso e o ar tá ligado, gente. O botão do ar tá ligado. Por algum motivo. É isso aí, gente. O carro tá cheiroso, cheiroso. Eu tenho que arrumar as coisas quando chegar em casa também. Nele. Pra dar uma organizadinha, né? Mano, não tem mais aquele emblema horrível aqui. Tá top. Valeu, obrigado. Valeu. Obrigado. Eu que agradeço. Vamos dar um rolezinho de Uno, né, pai? O que você acha? A gente consegue passar no Cido ainda? Hoje não, né? Melhor ir direto. Ir direto cortar o cabelo? Tá com carteira aí? Tô com tudo aqui, cara. Celular, carteira. Tá bom. Gente, o Uno, ele ficou quanto tempo parado, pai? Aqui, um mês? Quase dois, cara. Dois meses. Vou te contar, o Uno, ele não tá zero, mano. Não é um carro que eu posso falar que tá zero. Mas ele é definição de carro que bateu, pegou, mano. Bateu, pegou. E vamos colocar o cinto dele aqui, né? Bem lembrado, pai. Eu vou parar de gravar um pouquinho, porque acho que agora já deu. Eu já mostrei o que eu queria mostrar. O carro tá indo. Tá certinho agora. Outro carro, né, mano? Lavado, mano. Outro nível. E o pessoal ficou de olho, né? Tinha um cara já de olho no carro lá, velho. Verdade. Esse carro ainda chama atenção. Mesmo desse estado, ele ainda chama atenção. Mas eu vou arrumar ele, gente. Fica tranquilo, tá? Tô investindo uma graninha, vou arrumar esse carro. Pode confiar em mim. E é isso aí, gente. Eu tô aqui outro dia pra terminar esse vídeo. Que eu não sei onde começou, pra falar a verdade. Porque eu tô gravando muita coisa e tô meio que gravando e estocando no meu PC. Pra depois editar. Eu não sei exatamente como é que eu vou juntar tudo no final, mas... houveram mudanças de plano aqui, gente. Inclusive, desculpem se a garagem estiver meio bagunçada. A casa tá em reforma há muito tempo e... é, tá meio loucura aqui a garagem, mas tá bem espaçosa. Agora tem espaço só pro Uno, que só ele que tá aqui, né? Então tem mais espaço só pra ele. E eu vou também trocar ele de lugar. Eu quero deixar ele bem no meio da garagem pra poder entrar pelo outro lado, o lado correto do motorista, porque não dá pra ficar entrando no carro que nem o CJ, tendo que pular o banco. Ninguém merece, né? Enfim, o Uno, vocês viram no último vídeo, foi lavado, tá? Inclusive, deixa eu pegar aqui a câmera direito, pronto. Lavamos o Uno, mandamos lavar no caso, né? E então, gente, o pessoal que lavou bem. Assim, ele tá com cera, tá com tudo. A roda branca dele continua branca, quer dizer, não lavaram 100%, assim, não tá aquela coisa perfeita. Inclusive o pretinho que eles passaram no pneu de baixíssima qualidade, ó, parece cola, graxa, sei lá, um negócio esquisito, que fica grudando, tá vendo? E também aqui na frente, pois é, isso aqui nem foi culpa do pessoal que lavou. Isso aqui é culpa de roda branca, gente. Vocês estão vendo aqui, ó, que ela já tá um pouco suja, essa roda, mesmo tendo sido lavada ontem. Isso aqui é por causa do freio, tá? O disco de freio aqui, ó,
como lá atrás é tambor, não tem isso. Mas esse aqui, como é disco, quando você freia o... Qual que é o nome disso em português? Enfim, o resíduo das pastilhas de freio, elas grudam na roda, entendeu? Só que quando a roda ela é prata, ela é de liga, não é branca, fosca, que nem essa aqui, você acaba não percebendo, mas enfim, como ela é branca, fosca, não tem como esconder. E tem uma coisinha, gente, enfim, houve uma mudança de planos em relação aos cintos do Uno, eu vou explicar já isso mais tarde, mas eu fui cortar o cabelo, né? Meu pai me deixou lá no cabeleireiro, né? O famoso cabeleireiro. Fui cortar o cabelo e nisso ele voltou pra casa. Nisso que ele voltou pra casa, ele deu uma raladinha aqui, ó. Não dá pra ver porque tá meio escuro, mas vocês estão vendo aqui que tá sem o pisca? Esse pisca era novo. Eu até arranquei a lente porque ele deu uma raspada aqui, ó. Raspou também o para-choque, ó. Entrando na garagem, raspou o para-choque, arrancou, quer dizer, rachou completamente aqui o pisca. Eu tive que tirar pra não ficar horrível. Eu vou colocar o pisca original dele, que eu ainda tenho, tá? Tá aqui nessa caixinha que eu guardei, ainda bem que eu guardei. Porque, né, esse aqui também, ó, esse aqui é o trocado ainda, então esse aqui tá de boa. Mas eu vou colocar o pisca antigo lá. E é isso, gente, em relação a isso, deu uma raladinha no carro, acontece, né, não tem muito o que fazer. O bom é que esse para-choque aqui, ele já tá zoado, né, sim. É, já tem outras raladas aqui também que já aconteceram antes. Mas, enfim, o para-choque é original, qualquer coisa a gente manda. Ele não tá quebrado, tá, ele não tá amassado de forma alguma. E ele é uma resina, né, muito forte. E um para-choque desse, gente, é uma fortuna, porque ele não só tem os milhas, que inclusive, ó, o milha desse carro é da CIB, é original, uma fortuna. Não só ele é um para-choque do Uno R com milha, mas ele também tem isso aqui, ó, as aberturas aqui do ar-condicionado. Isso aqui é raríssimo, gente, isso aqui é uma fortuna. Um para-choque desse aqui é uns R$1.000, cara. Bom que a gente já tem ele aqui, é só mandar restaurar. Enfim, tô falando demais, né, eu sei. Deixa eu mostrar pra vocês aqui as mudanças que vão rolar. É o seguinte, gente... Vamos, abre pra mim aí, por favor, obrigado. Agora vai passar um avião. Vocês estão vendo aqui, ó. Esse aqui era o cinto que eu comprei pra ele. Eu já até mostrei antes, né? Em algum outro vídeo eu devo ter mostrado, né? Um cinto que eu comprei e tal. Tirei do próprio carro, lavei também, ó. Ele é da Ruse, ó. Fabricado... Dá pra ver? Ou é do outro lado? Enfim. Esse cinto foi fabricado dia 9. Dia 9 de agosto de 90. É original, tá? Eu limpei ele por completo. O que eu não limpei aqui foi basicamente os cintos dianteiros com os motores. O resto aqui tá tudo limpo, o cinto que, meu, tá, assim, uma coisa de mais de 30 anos, tá zero bala, pra falar a verdade. Eu ia instalar ele pra tirar o cinto preto original, que esse cinto aqui do carro, ele é original, só que preto, mano, não tem muita graça. O legal do Uno R é o cinto vermelho, só que eu descobri que esse cinto aqui, ele não é compatível com o meu carro, tá? Se eu quisesse colocar, eu teria que fazer outra furação, e o cinto traseiro... que originalmente nesse carro aqui é de 3 pontos, e ia ter que converter e meio que piorar o mecanismo dele para ele virar só cinto abdominal, porque eu descobri que o Uno só teve cinto de 3 pontas atrás a partir do 93, coisa que eu não sabia, cara. Então, gente, eu vou deixar esses cintos de lado, tá? Vou tentar vender eles aqui, porque, meu, eles estão perfeitos, cara. Isso aqui foi uma aventura para buscar, eles estão em ótimas condições. E tentar vender pra alguém que tem um Uno dos anos 90, né? Que seria basicamente plug and play. Pra mim, não ia fazer muito sentido. Então, eu vou me livrar deles, tá? Vou vender. E vou depois, futuramente, comprar. Tentar achar ou o cinto do Uno Turbo. Ou, sei lá, comprar alguma outra alternativa. E também quero arrumar muito esse banco, ó. Que tá horroroso. Odeio esse banco assim. E aqui, ó. Esse aqui é a caixa do pisca que a gente comprou. Pra quem vê os vídeos há mais tempo, sabe que eu comprei os piscas faz pouco tempo. E aqui é essa caixa dos piscas novos, né? Mas esse aqui que eu guardei é o antigo, original, tá vendo? Esse aqui eu vou colocar de volta, ele é original do carro mesmo. Ó, eu vou colocar ele lá de volta. E esse aqui, na verdade, a gente só comprou, a gente comprou dois piscas, né, na época, porque um deles estava quebrado. Aí a gente meio que já trocou os dois. Esse aqui que tá na caixa era o que não estava quebrado. Então ele é original e tá basicamente em estado de uso, né? Dá pra usar tranquilamente. Pronto. Eu vou usar ele aqui. Outra coisa também, ó. Isso aqui é um mini belzinho. É uma peça que eu comprei pro Uno, gente, ó. Isso aqui são as lentes do farol de milha. Eu comprei porque eu queria dar um presente pra mim mesmo, né? Todo presente que é pra mim também vai ser pro Uno. Eu quero muito poder continuar investindo nesse carro. E eu comprei essas lentes do milha, tá vendo, ó? Pra instalar. Não são originais, tá, gente? São réplicas. Porque as originais da CIB é, tipo, uns 150 conto cada e vai passar outro avião, né? Enfim, elas são réplicas, não são originais. Porém, não sei se dá pra ver aqui na gravação, ó.
ela veio rachada, cara. Essa aqui, ó, em específico, veio rachada. Ao outro lado da lente, comprei as duas, né? O outro lado não veio rachado, mas esse aqui veio. Inclusive, é até bem engraçado citar isso, porque eu comprei no Mercado Livre, né? Fiz lá o Pix pros caras, não sei o quê. E logo depois, deixa eu virar a câmera pra mim, eu já tô filmando mundo demais já, né? E logo depois que eu fiz essa compra, eu vi a peça, abri reclamação, tava rachada, é uma peça de acrílico. Qualquer rachadinho, que ele é bem fundo, vocês não conseguem sentir, mas você passa o dedo em cima da rachadura, ela é bem funda. Então, querendo ou não, sendo acrílico, ele vai continuar a aumentar a rachadura até que ele vai quebrar. Então é irreparável, é um negócio que não dá pra consertar. Se tratando de acrílico, cara, quando tem uma rachadurazinha, não adianta, ele vai... É irreparável, você não consegue consertar, ela vai continuar crescendo independente do que aconteça. E a peça basicamente não tinha como usar, se instalar ela ia quebrar eventualmente. Eu entrei em contato com o Mercado Livre, eles devolveram meu dinheiro e ficou por isso mesmo. Tipo, a peça que era pra teoricamente eu devolver, porque o processo de devolução no Mercado Livre não é tão simples assim, você pede por devolução, entrega a peça e quando o cara que o... A pessoa que você comprou, ou a empresa que você comprou, deu ok, tipo, recebemos a peça, está em condições de devolução, aí sim você recebe a grana. No meu caso, não, eu só abri reclamação no mesmo dia que eu recebi, quer dizer, poucas horas depois de eu ter recebido aqui em casa a peça, né, as duas peças, e tipo, meu, quase que instantaneamente eu recebi o reembolso e acabou por aí. A empresa cortou o chat que eu tava com ela, né, não só o Mercado Livre, como a empresa que eu comprei no Mercado Livre lá, fechou a conversa comigo e falou, mano, fica com a peça aí, velho. Não me deram código de devolução, ou seja... Eu ganhei essa peça de graça, gente. Foi basicamente isso. Eu não sei se é o primeiro patrocínio do canal, meio que informal, mas eu ganhei a peça de graça. Vai passar outro avião, mano. Gente, eu moro perto do aeroporto. Fazer o quê? Triste. E, gente, eu ganhei uma peça de graça, cara. Eu ganhei uma peça de graça e eu vou instalar hoje ainda, tá? Aqui, gente, ó. Aqui, ó, onde você coloca elas, tá vendo? Tá meio zoadinho, porque, meu, faz muitos anos que esse carro não tem... as lentes, mas eu vou colocar aqui de volta, vai dar outra cara pro carro, colocar dos dois lados, na verdade, né? E é um presente pro Uno, cara, acho que ele merece, e também acho que eu queria acabar logo esse rolê, sabe? Tipo, mano, é colocar o cinto, não, a gente foi atrás do cinto, comprou o cinto, achou o cinto, e agora eu mudei de ideia, gente, mas pra uma boa causa, tá? Prometo. É que eu também não queria fazer besteira, cara, eu não quero... Não, abre, obrigado. Eu não queria fazer besteira, não quero... fazer modificações indevidas no carro, entendeu? Tá bem escuro, nem dá pra ver muito aqui, gente. Desculpa, que eu tô gravando, tipo, 5 horas da tarde e o sol já meio que já foi embora. Mas pelo menos uma coisa eu arrumei. O carro tá limpo. Pelo menos isso, o carro está limpo. Não tá no padrão que eu gostaria. Talvez eu passe mais um paninho nele pra tirar poeira de alguns detalhes que faltaram, mas o carro tá limpo. E eu consertei isso aqui, gente, ó. Nossa, não vai dar pra ver, mas... A manopla, ela foi consertada, eu arrumei ela aqui, ela não vai escapar mais. Não dá pra ver nada que tá tudo escuro, mas confia em mim, eu mostro em outro vídeo que eu arrumei. Eu arrumei mesmo, tá? Pode confiar em mim. Inclusive, ó, deixa eu ver, vamos fazer um test fit. Esse aqui é o lado direito, isso aqui é correto, vamos ver. Vou fazer um test fit ali, vamos ver como é que vai ficar. Pra eu terminar logo esse vídeo que já tá muito longo. Ó, vamos, calma aí. Tem que ver o que eu tô fazendo na minha vida aqui. Ó, vai ficar mais ou menos assim, gente, ó. Ah, fica bem melhor com o milha, a lentezinha do milha, tá vendo? Que ficar sem tá meio zoado. É isso, gente. Acho que eu já gravei demais. Caraca, mano, eu fiquei falando um pouquinho aqui só com vocês e pra mim já deu mais de 10 minutos de gravação, cara. E eu nem terminei o vídeo, propriamente dito ainda. Que eu ainda vou fazer um shotzinho de como ficou o negócio instalado. Mas depois eu faço isso, gente. Eu vou terminar essa série de vídeos por aqui. Mano, muita loucura aconteceu. Ah, mas tudo bem, acho que... Tá bom, acho que deu pra explicar mais ou menos. Qualquer dúvida, se tiverem, coloquem nos comentários. Eu leio e respondo todos como sempre. Mas é isso, gente, tá? Esse aqui é o status do Uno. Deu uma batidinha ali, mudei de ideia em relação aos cintos e ganhei umas peças de graça, basicamente. É isso, e o carro tá lavado também, muito bom. Aí, eu não sei se eu expliquei isso, mas o carro ele tá com problema no arrefecimento agora. Eu não lembro se eu expliquei isso ou não em algum vídeo, mas eu vou ter que levar pra arrumar. O carro tá superaquecendo e vazando água. Então,
Enfim, gente, isso a gente resolve aos poucos e quando a gente for arrumar eu faço um vídeo explicando 100%. É isso, gente, vai passar o travinho agora, tem que acabar o vídeo rápido. Se gostou dessa série de vídeos aqui do Uno, deixe seu like, muito importante. Se gostou, já sabe o que fazer, basicamente, não tem mistério. Mais car vlogs virão, tá? Tenho muita coisa aqui planejada pro carro. O Fusca já foi, tem mais espaço, então, meu, agora... Esse aqui sempre foi o hero car do canal, então ele vai continuar sendo aqui o principal. Eu vou investir uma grana nesse carro, que eu quero ver ele top, mano. Esse é o Uno mais top do YouTube, não tenho o que falar, é o mais top, é o mais raro. Uno Turbo é o cacete, Uno Turbo é o cacete, o negócio é o 1.6R MPI. Motor maior, motor melhor. Todo mundo sabe que esse motor foi o melhor motor colocado no Uno nessa plataforma aqui, então é isso. Mais uma vez, se gostou, já sabe o que fazer. É nóis, valeu, falou e até mais.